Round start. Na água. Olha para isto. Olha ele batido. Outro. Nem sabia onde é que estava a acertar, não consigo. Olha, saiam da sala. Não, estou a gravar, agora estou a gravar, vou ficar até ao fim. Agora ele não vai fazer nada, estou mesmo a ver. Joga aí dentro, pinta atrás de ti. Que comédia. Atrás de ti, estou a ver. Ele não apareceu no sensor, eu estou a gravar isto. O meu apareceu, só. Mas a mim não me aparece. Ele não aparece no sensor, estou-te a dizer. Ele não aparece no sensor, a mim também não me apareceu. Sai, sai, sai. Alpha Team win.